Bom dia, tarde e noite a todos que nos acompanham no canal do Tempo Peter Shaw e Ronaldo Coutinho. Não deixe de se inscrever, acionar o sininho, a notificação, os diversos vídeos. Nós temos aqui o vídeo de sexta e os vídeos de 46 dias das regiões do Brasil. E aqui os canais parceiros. Pense Jornal, toda segunda a sexta às 19 horas. O Sou Agro, segunda, quarta e sexta, Informações do Paraná. Tempo e Dinheiro, todo dia de segunda a sexta às 14h. Marcou no Esporte, previsão para Florianópolis e Grande Florianópolis. Canal do Peter também, que tem previsão para Santa Catarina e vizinhos. Aqui, imagens da Praia do Rincão. Aqui é a Serra e vai ter mais uma praia agora, acho que Campo Bom. E clicando aqui tem São Joaquim Online. Não deixe de se inscrever e participar e valorizar o nosso canal. Antes de vir aqui para a previsão, vamos aqui para imagem satélite. A gente observa agora de manhã, Mato Grosso do Sul, tempo bom, Paraguai, Paraná, grande parte de São Paulo, maior nebulosidade no litoral paulista, na área da Grande São Paulo, aqui na região próxima a Minas. Rio de Janeiro também tempo bom. Aqui no Espírito Santo nós temos nebulosidade aqui na região de Vitória, aquela área assim mais da capital. Aqui praticamente todo o Espírito Santo e sul da Bahia com o tempo mais fechado. Minas Gerais com bastante nuvens, mas tem várias áreas com sol, principalmente aqui o Triângulo Mineiro. Goiás também está com tempo bom nesse final de manhã, assim como também a região do Goiás, Tocantins, boa parte de Mato Grosso, é uma situação boa para quem está na colheita, começa a engrossar a nebulosidade aqui nessa região e já mais fechado aqui na direção do Amazonas Acre. Na imagem do radar do CIMEPAR não tem nada, para não dizer que não tem nada, alguma chuvinha ali próxima a Minas Gerais. No outro radar também, nós temos praticamente alguma coisinha aqui ó, perto de Ribeirão Preto, mas claro, na divisa com Minas, é longe de Ribeirão Preto, na realidade. Aqui na região de Sorocaba começa a formar alguma coisa, aqui na ponta do Triângulo Mineiro começa a formar alguma coisa agora por volta das... se formou ali pelas 9h30, mas já desmanchou. Vamos ver se tem mais alguma coisa, para cá nada. Alguma coisinha aqui no sul da Bahia e extremo nordeste de Minas, algumas pancadinhas isoladas. Vamos à previsão. Hoje nós vamos ter o quê? No norte do Brasil, nós vamos ter uma... Aqui no norte nós temos o quê? Com bastante... Principalmente o Amazonas, né? Está com bastante áreas de chuva, especialmente o centro-oeste do Amazonas. Aqui a parte norte, sul de Roraima também, nós temos bastante chuva. Avançando aqui nesse cantinho do Pará, agora no final da manhã. Então toda essa região aqui ó, vai ter instabilidade vindo até aqui o Peru. Dos Andes até o Acre, o Peru, o sul da Colômbia, sul da Venezuela, ali os países ao norte, o Amapá, pouquinha coisa de chuva, talvez alguma coisinha aqui no extremo oeste do Amapá, mas de maneira geral, onde tem esses tons de verde, pode ter alguma chuva, mas na forma de pancadas isoladas. Grande parte do Pará, nesse momento, está com sol, que é normal no período da manhã, a nebulosidade vai aumentando, até que começa o quê? Aquelas pancadas típicas de verão. Pode ser mais forte aqui na metade oeste do Pará, todo o Amazonas, incluindo Manaus. Belém pode ter algumas pancadas de chuva ou nessa tarde ou no domingo. Macapá também. Mas nessa área verde aqui do Pará, avançando para em direção nordeste, o Tocantins também. Agora de manhã está tempo bom no Tocantins, bom para quem está na colheita. E de tarde pode ter pancadas isoladas na metade norte do estado, incluindo a capital Palmas. Na parte sul, a chance de chuva é bem menor. Se tiver, é pancadas bem isoladas. Quem está na colheita, toda essa região aqui, ó, entre Mato Grosso, sul do Pará, Tocantins e Goiás, essa região aqui, no fim de semana, tem uma situação bem aproveitável. É possível que muitas fazendas dessa área aqui passem sem chuva ou aquelas pancadas bem isoladas de chuva. Nesse momento, no Mato Grosso, só essa região aqui ó, que pode estar começando a ter algumas pancadas de chuva agora no final da manhã ou decorrer da tarde e noite de hoje e também no domingo. Então, grande parte do Mato Grosso, Goiás, centro-sul do Tocantins, essa região aqui, pegando o Mato Grosso do Sul, está indicando o quê? Condições de tempo mais seco nesse fim de semana. Pode ter chuva nessas áreas? Pode, mas de maneira bem, bem isolada. Uma pancada aqui, uma pancada lá, coisa rápida, de repente por causa do calor forte nessas regiões. O centro-norte da Bolívia tem também pancadas de chuva. Rondônia tem chuva, trovada e períodos de melhora. Acre, Amazonas e essa região aqui do Equador, Peru, até o norte da Bolívia, avançando aqui essa umidade entre o altiplano e os Andes, indo lá para baixo na Argentina. Quando a gente avança aqui, ó,
Mas para cá a gente vê o quê, ó? Goiás com um tempo mais seco, algumas pancadas isoladas que já até formou aqui no meio da manhã, alguma trovadinha nesse canto aqui do Triângulo Mineiro. Então, nesse ponto aqui, ó, toda essa região aqui em cinza vai ter o quê? Maior parte do dia tempo bom, entre nebulosidade e sol. Não dá para descartar algumas trovadas isoladas dentro dessa área. Goiás, grande parte de Minas, Rio, sul do Espírito Santo, São Paulo, Paraná, Paraguai e Mato Grosso do Sul. Dentro dessa grande área aqui, tem chuva? Tem, mas são pancadas isoladas, geralmente à tarde e noite, que podem trazer o quê? De repente alguma trovada forte num canto e nada no outro. A Grande São Paulo pode ter alguma trovada forte? Pequena chance. Final da tarde e noite de hoje, amanhã, pequena chance de alguma trovada mais forte. O Rio de Janeiro vai ter um fim de semana aproveitável, hora com mais nuvens, hora com menos nuvens, dificilmente tem chuva, calor. O litoral paulista vai ficar entre nublado e períodos de sol, talvez alguma chuvinha rápida próxima à Serra do Mar. No Espírito Santo, da altura aqui de Vitória, em direção ao norte, indo para a Bahia, pode ter algumas pancadas isoladas de chuva ou pelo menos bastante nebulosidade. E aqui, ó, nesse extremo nordeste de Minas, já está tendo alguma chuvinha agora no final da manhã. Pode ser que algumas pancadas isoladas peguem essa parte de Minas aqui, ó. Esse canto norte e nordeste de Minas pode ter algumas pancadas isoladas. Nessa área aqui, que nem eu falei, área cinza, é mais nuvens do que chuva. Então, Campo Grande, Goiânia, Brasília, BH, Rio, a chance de chuva é pequena, se tiver coisa bem isolada. Cuiabá pode ter alguma pancada isolada, São Paulo também, e de todas as capitais, a que tem mais chance de alguma chuva é Vitória. Rio, dificilmente, Campo Grande, dificilmente, Brasília e Goiânia pode ter alguma pancadinha isolada, Palmas tem pancadas isoladas à tarde, Porto Velho, Rio Branco, Manaus, Boa Vista, Macapá, Belém, também podem ter pancadas isoladas de chuva. Agora vamos para a semana. Segunda, terça e quarta-feira. Vocês veem que aqui a parte norte continua com chuva. Todo o Peru, praticamente, dos Andes em direção ao Brasil. Na costa pacífica não tem jeito, chove muito pouco, é mais garoa. Aqui também, descendo aqui em direção ao norte da Argentina, também pode ter alguma chuva ou neve, dependendo da altitude. Na Bolívia, uma parte norte mais algumas instabilidades. Na parte centro-sul da Bolívia, em direção ao Paraguai, pouco ou nenhuma chuva. Rondônia enfraquece, períodos maiores de tempo seco. Tu vê que aqui volta, ó. Vai ter algumas pancadas de chuva entre o centro-norte do Mato Grosso e aqui o leste do Mato Grosso. Então, para quem está na colheita, agilizar bem esse final de semana, esse sábado, domingo, porque entre segunda, terça e quarta, não que vai chover direto, mas vai ter chuva e períodos de melhora numa grande área aqui de produção. Talvez aqui a região central, onde tem Sinop, Sorriso, em direção ao Pantanal, tenha períodos maiores sem chuva ou até sem chuva. Ou de maneira bem, bem isolada no centro-sul e no centro-oeste do Mato Grosso. No leste pode ter chuva. Primavera do leste, algumas pancadas isoladas. E mais aqui, ó, nessa região aqui da metade da divisa de Goiás até a divisa com Tocantins, essa região aqui pode ter chuva ao longo do dia, na segunda, terça, quarta e provavelmente quinta e sexta também. Volta a ter pancadas de chuva no centro-norte de Goiás, na parte sul também, Goiânia e Brasília. Tocantins aumenta a condição de chuva, principalmente o centro-sul. Isso vai ser bom para quem tem pastagem, que daí ajuda a dar uma água. Pode atrapalhar um pouco a colheita? Pode. Mas e quem está plantando milho aqui também? Eu até vi um que me perguntou que está plantando milho aqui no sul de Tocantins. Vai ter uma condição boa de chuva ao longo dessa semana para ajudar uma boa partida do milho e molhar um pouco. A terra está começando a ficar mais seca, então vem essa chuva para ajudar. Que nem eu disse, nas anomalias estava vermelho, ou seja, chuva bem abaixo da média, mas chove muito nessa época. Então vai ter chuva, não é ausência de chuva. É uma redução de chuva e períodos maiores sem. No Amazonas, a chuva fica mais constante. Geralmente, tarde e noite, eventualmente de manhã, em todo o estado do Amazonas, incluindo a capital, o norte, oeste e sul de Roraima, na capital, pouca chuva. A chuva se espalha um pouco mais no Pará, principalmente essa parte aqui, que estava com um pouco ou nenhuma chuva no fim de semana. Vai ter algumas pancadas de chuva, assim como o centro-norte do Tocantins. O Amapá, a chuva se espalha, juntamente ali com a Guiana, e também aqui a foz do Amazonas. E se espalha um pouco mais na direção do Nordeste. Rondônia diminui, o Acre continua com boa chuva, o norte da Bolívia, Peru, Equador e centro-sul da Colômbia, sul da Venezuela. Aqui quando a gente vem mais para baixo, nós temos o quê? Aqui, ó, o centro-sul do Mato Grosso vai ter pancadas. Daqui para cá é pouca chuva. A área do Pantanal, infelizmente, pouca chuva.
Cuiabá também, alguma pancada isolada. Nessa área aqui onde tem Primavera do Leste, tem chuva e período de melhora. Daqui para cima a chuva é mais frequente, a metade norte do Goiás. Então essa região aqui, Tocantins, Goiás e o leste do Mato Grosso, pode atrapalhar um pouco a colheita. É se agilizar. Quem plantou é bom. Quem está colhendo atrapalha um pouco. O noroeste e norte de Minas, algumas pancadas. O norte e nordeste de Minas também. Grande parte do centro-sul de Minas, a chuva é muito pouca, é coisa bem isolada, se tiver, assim como a região de BH. O Triângulo Mineiro também, algumas pancadas isoladas na segunda, terça e quarta. Aumenta um pouco a chuva aqui no centro-norte do Espírito Santo, pegando a região de Vitória, as áreas de serra. Menos chuva ou mais nebulosidade e chuva isolada aqui nessa parte centro-sul do Espírito Santo. Rio de Janeiro também, pouca chuva no estado do Rio. Um pouco mais aqui dos campos de Goitacazes em direção à divisa com o Espírito Santo e Minas. Grande parte do litoral do Rio aproveitável. A capital também, se tiver chuva, é alguma trovada bem isolada entre segunda, terça e quarta. Na Serra Fluminense também. Litoral de São Paulo também, uma situação aproveitável. A metade norte e oeste de São Paulo, algumas pancadas isoladas de chuva, principalmente aqui ao norte, melhora no Triângulo Mineiro. Começa a voltar a chover aqui na região do Mato Grosso do Sul, entre segunda, terça, quarta, pancadas isoladas, principalmente à tarde e noite. Aos poucos a chuva vai se espalhando pelo Mato Grosso. Como a gente falou, no dia 24, 25, 26, começa a mudar o padrão. O Paraguai ainda demora um pouco, tem pancadas de chuva, mas mais isoladas, assim como o extremo norte da Argentina e pouca coisa. Nessa área aqui do Paraguai dificilmente chove, Bolívia também. Nessa área verde não quer dizer que não vai ter chuva, vai. Pode ter até bem pontualmente alguma trovada forte. Atenção aqui na região da Grande São Paulo. No Rio de Janeiro, apesar dele indicar pouca chance, se houver formação de nuvens de trovada, fique um pouco atento, porque às vezes essas chuvas são isoladas, mas são fortes. Tu pode, por exemplo, numa área, vamos dizer, toda essa área aqui, ó, tu pode ter 3, 4, 5, 6 pontos de chuva. É pouco. Boa parte não teve. Mas nesses 2, 3, 4, 5, 6 pontos, pode ter uma pancada muito forte que pega 5, 10 quilômetros quadrados com muita chuva trazendo transtorno, especialmente em áreas urbanas como a Grande São Paulo. Na Grande Rio a chance é muito pequena, mas até tem. Então ali no Rio, ficar bem atento. Formou alguma nuvem de trovada, cuidado que pode de repente dar uma pancada forte e pegar um canto da cidade. Isso aconteceu aqui em São Joaquim há 2 dias atrás. Grande parte do município estava numa situação dessa, com essa cor mais ou menos verde. Maior parte não choveu, mas aqui a leste, na direção da serra, deu uma bomba d'água bem forte, até com granizo, numa área reduzida. Isso é o que pode acontecer dentro dessa grande área aqui. Maior parte pode não chover, um ou outro ponto pode ter algumas trovadas fortes. Então, as cidades, São Paulo e Minas, ficar sempre um pouco atento, que é uma época normal de quando tem trovada. Às vezes ela é forte, mas bem pontual. O mais importante é que essa região aqui que está mais seca, começa a aparecer chuva. Pode atrapalhar o dia a dia, mas é bem-vinda. E aqui os 10 dias. Tu vê que grande parte, ó, desde aqui dos Andes, no Equador, Colômbia, oeste e sul da Colômbia, Equador, todo o Peru, principalmente essa parte aqui do Peru próximo ao Acre, muita chuva em 10 dias, dos Andes em direção ao Brasil, a chuva se espalha pela Bolívia, se espalha por todo o norte do Brasil, um pouquinho menos nesse canto aqui de Roraima. Isso aqui deve ser alguma coisa a ver com o relevo, provavelmente. Aqui nas Guianas e Suriname, Amapá também começa a ter uma chuva um pouco melhor na parte norte, espalha mais no Pará, espalha aqui no Mato Grosso, Tocantins, avança em direção ao Nordeste. Tu vê que a chuva dá uma espalhada por toda a região nesses 10 dias. De maneira geral, bom, aonde tem esse tom aqui de vermelho, esse tom e aqui de marrom, nessa região aqui é muita chuva, é chuva forte em 10 dias. Nas outras é chuva moderada, forte, e chuva fraca nesses tons amarelo aqui. Então nós vamos ter aqui, ó, no Mato Grosso, quem já plantou o milho, está plantando, vai ter uma condição boa de umidade. Vai ter um meio termo, ajuda na colheita e ajuda quem está plantando o milho safrinha. Mesma coisa aqui no sul de Tocantins, Goiás também, nessa parte aqui entre Goiás e Minas, avançando aqui para o Espírito Santo do Rio, a chuva não é tão intensa, pode ter pontuais fortes nesses 10 dias. Aumenta a chuva na Bahia, aumenta no Espírito Santo, aumenta no Rio que andava seco. Então, provavelmente final da semana que vem, começo de fevereiro, a chuva volta a aparecer no Rio de Janeiro na forma de pancadas.
aumenta aqui em São Paulo, Mato Grosso e Paraná, volta a começar a ter pancadas de chuva no Paraguai, sul da Bolívia, volta a melhorar a chuva gradativamente aqui no Mato Grosso do Sul. Então, à medida que a gente entra em finalzinho de janeiro e fevereiro, a chuva começa a melhorar de novo nessa região, principalmente nesse canto aqui que tanto está precisando. E aqui também vai ter alternância de períodos secos e períodos com chuva. Quando a gente olha a anomalia, a gente observa, ó, aqui ó, o Amazonas, aqui, esse canto aqui do Peru, até acabei cortando aqui, mas esse canto aqui do Peru e do Peru, sul da Bolívia, acima da média, do Peru, aqui a Bolívia abaixo da média, metade norte, melhora a chuva no sul, mas principalmente aqui o Acre, o Amazonas, esses próximos 10 dias chove bem, um pouco menos aqui na Colômbia, noroeste e oeste do Amazonas, Colômbia e norte do Peru. Aqui ao norte fica uma mescla de acima e abaixo da média, chove um pouco mais aqui no norte do Pará, oeste do Amapá, fica com chuva abaixo do normal nessa região aqui do Amapá, Foz do Amazonas, grande parte do Pará de hoje até o dia 1º de fevereiro, a chuva fica abaixo da média nessa grande área aqui de marrom, mas ele diminuiu a anomalia, não é muito abaixo da média, mas nessa região aqui vai ajudar muito quem tiver na colheita, Matopiba, o sul do Pará, o Goiás, o Mato Grosso, Rondônia, toda essa região aqui ajuda bastante, tudo que tiver em fase de colheita ajuda bastante. E até mesmo quem está plantando, por quê? Que nem agora, esse final de semana chove pouco na região, mas ali segunda, terça e quarta dá algumas pancadas, ajuda, depois para, depois vem, então fica naquele vai e volta nesse sentido. Aqui no sudeste, a chuva reduz bem aqui na parte de Minas, boa parte de São Paulo, Rio, centro-sul do Espírito Santo. Nessa região aqui, ó, principalmente, é bem-vinda para a recuperação dos danos nas prefeituras, nas cidades. Ajuda bastante nesse sentido. Em São Paulo, preocupa um pouco porque já está meio seco essa região. Aqui no Mato Grosso ainda continua até o dia 24, 25, concentra boa parte do tempo seco. Aqui começa a melhorar, provavelmente, essa anomalia positiva que tem aqui e aqui é mais ali do dia 24, 25 para frente. Quando a gente pega do dia 27 ao dia 6 de fevereiro, a gente observa o quê? Dá uma secada aqui nessa região que estava mais positiva no Amazonas, diminui a anomalia negativa aqui, tu vê que já aparece alguns pontos com chuva, sem chuva, no Rondônia, o Acre fica seco, o Peru diminui a chuva, a Bolívia aumenta a chuva, o Mato Grosso fica uma mescla de acima e abaixo da média, diminui a redução de chuva em Tocantins, diminui a redução de chuva em Goiás, aumentando aqui na parte sul, e olha como aumenta a chuva aqui, ó, nessa área, pegando aqui a região do entre o Mato Grosso do Sul, São Paulo, Paraná, Minas, Rio, Espírito Santo, o Sudeste, indo aqui até a Bolívia, Paraguai, Norte da Argentina, toda essa região aqui começa a aumentar a chuva do finalzinho de janeiro e entrando fevereiro com chuvas que podem ser fortes localmente. Então começa a precisar ter cuidado nessa região aqui, pode ter volumes bem exagerados de chuva em alguns pontos. Aqui em Minas também, qualquer chuva mais forte pode dar problema em função de como está. E aqui a chuva, apesar de estar indicando anomalias negativas, mas a chuva ajuda para quem já plantou, porque vai ter, não é um tempo todo sem chuva, vai ter chuva e período de tempo seco. Ajuda quem está colhendo e quem já plantou. O pessoal que está plantando milho safrinha, metam ficha. E aqui também, aqui no sul do Tocantins, vai diminuindo a anomalia, a chuva lentamente vai voltando. O norte um pouquinho mais acentuado e o Matopiba também. Então aqui em Goiás, mesma situação. Dá para o pessoal continuar plantando? Dá. Vai ter problema mais lá na frente, isso é óbvio. Mas vai ser a saída vai ser boa nesse sentido. E aqui o total dos 15 dias, de agora até o dia 6, 7 de fevereiro. Vocês observem que tem uma anomalia grande nessa região aqui, mas é o quê? Boa parte agora de janeiro. Mesmo tendo essa anomalia, vocês observaram que o volume de chuva nessa região aqui em 10 dias tem chuva, não é ausência de chuva. É chuva mal distribuída, períodos maiores sem chuva, mas vai ter chuva para quem está plantando e para quem está colhendo vai ter também tempo seco nesse sentido. Então nós vamos ter uma situação boa em termos de colheita e até mesmo quem está iniciando. Toda essa faixa aqui, a anomalia negativa começa a diminuir. No norte fica mais úmido na parte norte e em países vizinhos. E aqui na parte mais do sudeste e centro-oeste, aqui no Mato Grosso do Sul, tu vê que nos 15 dias melhora bem a parte sul. Aqui é uma boa parte agora em janeiro também.
Aqui, toda essa região aqui, ó, a chuva fica boa. Boa parte dessa anomalia é final de janeiro para frente. Aqui, boa parte dessa anomalia negativa é agora em janeiro. Quando chegar fevereiro, vai mudando para chuva acima do normal. Então, à medida que a gente chega em fevereiro, melhora bastante a chuva em toda essa região aqui, gradativamente. O que indica alguns temporais isolados, alguma coisa assim, nesse sentido. Então vamos agora à temperatura. É o de praxe, né? Aonde está amarelo, é a temperaturas mínimas acima de 24, 25. Onde tem esse azul, meio roxo, sei lá qual é a cor, é de 20 a 24 graus. Aqui tem até alguns pontuais abaixo de 20 e fica mais fresquinho nessa região. Agora chama atenção aqui, ó. O sul do Mato Grosso, Bolívia, Paraguai, norte da Argentina, Mato Grosso do Sul, oeste Paraná, essa região aqui de São Paulo, Triângulo Mineiro, essa área aqui, a noite vai ser abafada para burro nesse domingo. Mínimas de 24 a 28 graus, principalmente aqui, ó. Aqui é abafadíssimo. Nos outros locais, o padrão normal de verão, de 22 a 25 graus de mínima. Manaus, Boa Vista, Macapá, Belém, Rio Branco, Porto Velho, Palmas, mínimas aí na casa de 22 a 25 graus. Cuiabá, uns 20, 23, 25. Campo Grande, 24, 26. Goiânia e Brasília, 16, 18. São as capitais mais geladinhas, juntamente com a região ali de BH e São Paulo, onde também pode ficar entre 17 e 19, Rio de Janeiro em torno de 22, 24, Vitória também. Essa região aqui, ó, fica mais fresquinho, com mínimas de 15 a 19 graus. Aqui abafado, abafadão aqui, muito abafado aqui no norte da Argentina e Paraguai. Mantenha assim nos próximos dias, aqui dá uma refrescada, mais lá por quarta, quinta-feira em diante. Mais para quinta, as máximas. Também, aonde tem mais nebulosidade, vocês observem que não sobe muito. Grande parte dessa região fica entre 29 e 33 graus. Nessa área aqui mais escura, aqui no Mato Grosso, como tem mais sol, vai ficar de 30 a 34, podendo chegar a 35, 37 aqui na parte sul de Cuiabá, a divisa com Mato Grosso. Esse canto aqui da Bolívia com o Paraguai e Mato Grosso do Sul, essa região aqui, ó, já fica entre 35 e 40 graus. Essa área aqui, 40, 44, 45 graus. Essa região aqui, 35, 40, em torno de 35, 37, 38, Cuiabá. Aqui de 34, 38. Essa região aqui também de 34 a 38 graus. 30, 33, 36, 32, 35. Toda essa parte aqui de São Paulo de 30 a 35 graus. Capital Paulista pode chegar ou passar um pouquinho dos 30. Rio de Janeiro uns 32, 34. Vitória perto de 30, BH 28, 30 e Brasília e Goiânia não passa muito de 28 graus. Palmas 30, 32. Nos próximos dias ainda fica muito quente na segunda em toda essa região aqui. Talvez terça, quarta-feira cai, diminui boa parte da região. Na quinta e sexta faz muito calor aqui no Rio, principalmente na sexta-feira onde pode passar dos 38 graus. Nos próximos 10 dias nós teremos temperaturas de normal abaixo da média em grande parte do Brasil, na área branca normal, e aqui é o efeito dessa onda de calor com temperaturas acima do padrão na divisa do Mato Grosso com Mato Grosso Sul até o Paraná, Paraguai, norte da Argentina, avança pelo São Paulo, Triângulo Mineiro. Toda essa região aqui acima do normal. Nas outras áreas dentro do padrão há um pouco menos. Aí do dia 27 de fevereiro até de janeiro até 7 de fevereiro, nós, até 7, 8 de fevereiro, nós temos o quê? Dentro do padrão aqui, começa a diminuir a temperatura. Vocês viram que já sumiu aquela bolha de ar quente, fica um pouquinho mais quente aqui por causa de alguns dias secos nessa região. Mas, de maneira geral, mais dentro do normal para um pouco abaixo da média, refrescando em toda essa região aqui, finalmente. Então, não deixe de acompanhar o nosso canal, se inscrever, acionar o sininho, dar uma acompanhada e que a gente tenha aí um bom fim de semana, um bom sábado, um bom domingo e voltamos na segunda-feira, uma nova rodada ao longo da semana. Da Climaterra, Ronaldo Coutinho.